Índios fecham BR-101 contra a saída da FUNAI, do Ministério da Justiça, na Grande João Pessoa. Manifestação deve reunir cerca de 300 e 400 indígenas potiguaras na rodovia, próxima a Mamanguape. Um grupo de índios potiguaras iniciou um protesto no final da manhã desta quinta-feira, 31 de janeiro, interditando a BR-101, um trecho logo depois, né, do posto da Polícia Rodoviária Federal, né, a PRF, no sentido da rodovia que segue para Rio Grande do Norte. O local da manifestação fica próximo à entrada do município de Mamanguape. De acordo com o cacique Sandro, a principal reivindicação dos indígenas é que a Fundação Nacional do Índio, FUNAI, continue no Ministério da Justiça. O governo do atual presidente da República, Jair Bolsonaro, cogita transferir a FUNAI para o Ministério da Agricultura. Alice Henriques, direto de Mamanguape, para o blog Paraíba News.